mudanças muito profundas na forma como a indústria do disco se organiza. Não obstante, existe um número crescente de músicos em Portugal com trabalhos na calha, trabalhos que estão aí para ser editados. A JAC Records nasce fruto dessa necessidade do facto de haver um espaço no mercado editorial que está extremamente condicionado, no facto de haver espaço para se editarem discos e discos de qualidade. No fundo é o reflexo da dinâmica que o campo jazzístico tem em Portugal neste momento e é resultado do trabalho que o Jazz ao Centro tem vindo a desenvolver ao longo dos últimos 7 anos. Portanto, a JAC Records não surge num vazio, digamos, há antecedentes de trabalho por parte do Jazz ao Centro Clube que fizeram com que fosse um passo quase natural. Quando o clube nasceu em 2003, isso ficou logo, desde logo assente nos seus estatutos, que a sua missão seria divulgar, promover e ensinar o jazz em Portugal, tendo o espaço nacional como espaço privilegiado de atuação. E é o que temos feito desde essa altura, quer em Coimbra, organizando desde 2003 os Encontros Internacionais de Jazz de Coimbra, mas depois de 2013 e quase de 2 em 2 anos, o clube tem lançado um novo projeto, primeiro a revista, a jazz.pt, cujo principal objetivo também era esse, digamos, promover e divulgar o jazz em Portugal. Passados 2 anos, em 2007, nasceu um projeto que nós vimos como um plano estratégico para a divulgação do jazz em Portugal. Nós desenhámo-lo com esse objetivo para que ele funcionasse e fizesse passar concertos e ações didáticas em todos os municípios de Portugal continental. Portanto, depois de 2007 e depois da implantação desses projetos, no preciso mês em que a jazz.pt faz 5 anos de existência, com 30 números, 30 edições ininterruptas da revista, nasce a JAC Records, como resultado perfeitamente natural. Para além, portanto, do disco Zelfato, foi apresentado agora quando o 7º aniversário do Jazz ao Centro Clube. Temos esses 2 discos, da Ana Paula Sousa e do Afonso Paes, e também, portanto, um registro visual de um projeto chamado Banjaz, que foi registado há cerca de um mês, portanto, no Centro Cultural do Banjo. Eu penso que, essencialmente, agora iremos apostar, portanto, no mercado nacional. Não sei, pode ser que no futuro alguém nos traga algo mais abrangente. Portanto, as expectativas são agora essa edição desses 3 trabalhos que há pouco referi. E sem dúvida apostar em novos músicos ou até músicos já, portanto, com estabelecidos para futuras boas edições a nível musical, que acho que a música é o que importa aqui. Há menos gente a comprar discos, efetivamente, mas há a possibilidade de vender os discos utilizando plataformas online, há a possibilidade dos músicos venderem esses discos nos concertos, há a possibilidade de trabalhar muito melhor a comunicação e como é que se leva o trabalho dos artistas a esse público potencial. Portanto, a preocupação da JAC Records é fazer com que trabalhos de muita qualidade, e volto a repetir-me, de um número crescente de músicos portugueses de enorme qualidade, muitos deles a comporem as suas próprias obras, que essas obras cheguem ao público. Os Encontros Internacionais Jazz de Coimbra vão decorrer de 24 de maio a 6 de junho e, portanto, irão contemplar exposições, portanto, a ação didática também, portanto, para crianças e os concertos, tanto no Teatro Académico Gil Vicente, bem como no Salão Brasil. E, para além disso, vamos ter 2 concertos também no Mosteiro de Santa Clara Velha. Por enquanto, acho que o essencial será deslocarem-se a Coimbra, portanto, essa data aos Encontros Internacionais Jazz de Coimbra, que, sem dúvida, não darão o tempo por perdido, mas sim com um ganho.